Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Tudo bem com vocês? Mais um super vídeo aqui no canal. Quero agradecer todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem participado, tá? Muito obrigado a todos vocês. O nosso tema de hoje vai ser: vou tirar 12 cartas para ver a sua situação. Então vai ser sua vida em 12 cartas. Tá? Ou vamos fazer melhor. Recado dos seus mentores em 12 cartas, né? Revelação importante para você em 12 cartas. Então você vai mentalizar a sua vida, você vai centralizar toda a sua energia aqui, você vai esquecer, vai desligar a televisão aí, vai dar-lhe uma concentrada da melhor forma possível. Para você ter aqui um acalanto, para você ter aqui a resposta que você busca aí, tá bom? Sua vida vai ser revelada em 12 cartas, tá bom? Mentaliza, tá? Você está no canal Enigma do Oriente. Compartilha esse vídeo em forma de gratidão. Você compartilha, você se inscreve, você está ajudando o crescimento do canal. Manda esse vídeo para aquele seu amigo ou a sua amiga que está precisando. E vamos dar início. Quero lembrar vocês que eu tenho uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está aí na tela do vídeo, tá? A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas até às 18 horas, de segunda a sábado. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Muita gente já conseguiu os objetivos aí, graças ao canal Enigma do Oriente e os Orixás, né? Eu só sou um mero portador aí do que eles mandam eu fazer. Gratidão a todos vocês. Muita luz, energia da mesa da Mãe Oxum, tá? Que a Mãe Oxum possa nesse exato momento abençoar cada pessoa que está vendo esse vídeo. E não esqueça, você pode tudo, só depende da sua mente, né? A sua mente é a única energia que pode te derrotar. Opção 1, o diamante rosa. Opção 2, o diamante verde. O diamante amarelo, desculpa. Opção 3, o diamante vermelho. Opção 4, o diamante vermelho. Revelação dos seus mentores em 12 cartas, gente. Sua vida vai ser revelada em 12 cartas aqui agora, nesse momento. Vamos ver o que que os oráculos aqui vão te dizer. Aí tem gente que fala: isso não é carta, é tarô. Não é tarô, é oráculo. Descobriu o Brasil. Canal Enigma do Oriente, vamos lá, pessoal. Isso é só para quebrar um pouco aí essa seriedade. Vamos ver aqui através do oráculo, ou do tarô, ou das cartas, chame o que você quiser. O importante é a mensagem que vai ser passada aqui, tá bom? Lembrando que todos os oráculos são preparados antes das nossas giragens, tá, gente? Por isso que eu não fico embaralhando aqui a vida toda. E vamos ver aqui a opção número 1, o diamante da cor rosa. Os 12 oráculos que vão sair aqui para sua realidade aí. Qual o recado dos seus mentores hoje? Sua vida será revelada em 12 oráculos. Canal Enigma do Oriente, compartilha esse vídeo, hein, pessoal. Compartilha esse vídeo, ajuda o canal a crescer. E quero saber onde vocês moram, a cidade, o estado. Fala pra gente, 3, 6, 7, 9. Fala pra mim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Primeira vez que eu faço com 12 aqui, tá, pessoal? Então, à medida que for andando a leitura, eu vou e chego pra cá. Bom? Para vocês, meus amigos, minhas amigas, minhas corujetes,
Os seus dois oráculos estão aqui. Vamos ver o que que os mentores espirituais, através da mãe Oxum, vai dizer para você hoje aqui. Deixa eu ver se eu subo aqui um pouquinho aqui para dar uma melhorada. Ai, que beleza. Pronto. Bom, vamos lá, pessoal, para iniciar aqui, tá? Posso te dizer o seguinte, tal. Tá? A revelação dos mentores para hoje, para você, começamos da seguinte forma. Você está passando por um período na sua vida que você está desanimado ou desanimada. Por quê? Pelas dificuldades, pelas coisas que demoram a dar certo ou até mesmo não dão certo. O que que eu venho lhe falar aqui? Essa energia você tem que realmente mudar. Por quê? Porque é uma fase que você está passando, que a maioria dos seres humanos já passaram. Todo mundo passa por um momento ruim, tá? Seja o que for que você estiver passando agora, isso é temporário, tá? Na verdade, muito temporário, que aqui está dizendo que vai ser corrigido essa falha aqui. Isso é uma falha, tá? Isso aí é uma falha que está acontecendo com você. Isso é um aprendizado para você poder se controlar, para você aprender a dar valor às coisas certas. O que você tem que tomar cuidado é com a sua angústia, tá? E com o excesso de tristeza para você não cair numa depressão. É o que vai falado aqui. Por quê? Você pode e vai dar a volta por cima. Está chegando no seu caminho um momento de você ter um sentido novo na sua vida, de você ter. De você ter coragem e força para sair dessa situação. Porque a sua vida está sendo afetada por uma força negativa. Influência negativa, coisas que estão fazendo com que você não consiga os seus objetivos. O que pode ser feito nesse momento? Você tem que procurar algum tipo de auxílio para você poder dar o primeiro passo e sair dessa situação. O primeiro a ser feito, a primeira coisa que você pode fazer é olhar para você e decidir sair dessa situação. A segunda é procurar ajuda de quem entenda do assunto, ou até mesmo ir numa igreja, ir num centro. Aí você procura um caminho. Não dá para ficar em cima do muro. Você tem que escolher alguma coisa para você poder sair dessa energia. É o que seus mentores mandam te dizer. Se você tira um tempinho para ver filme, para fazer outras coisas, você pode tirar um tempinho também para entrar na sintonia com o seu eu superior, com a sua entidade, com o seu orixá, com o seu santo, com Deus, com a Bíblia, não importa. O importante é que você entenda que tem que tirar um tempinho para a espiritualidade também, tá? Isso é normal. Ah, mas eu não quero ter ligação. Não precisa ter ligação. Para você agradecer pelo dia que você vai ter, para você agradecer pela sua saúde, é a coisa mais simples do mundo, tá? Então aí é uma espécie de cobrança que você está passando para você aprender a valorizar a vida que você tem. Porque poucas pessoas que estão vendo isso valorizam a vida. É claro que é uma tiragem para várias energias, então adapte a sua situação, só não posso deixar de falar o que está aqui e eu tenho que falar para vocês, tá? Aqui é falado que quem te fez mal, de uma certa forma, já está pagando, tá? Então você pode ficar tranquilo ou tranquila, seguir a sua vida sem desejar mal para ninguém, que a pessoa vai se acertar por ela mesma. Aqui é falado para você deixar o passado para trás, tá? Ter a sua estabilidade para você poder ter a sua concretização. Para você conseguir o que você deseja, você tem que deixar o passado para trás. Passado para trás pode ser o quê? Um ex-amor, uma ex-amizade, um lugar que você morava, não importa. Alguma coisa do seu passado te faz mal e isso que está te destruindo, tá? Então aqui fala para você finalizar esse ciclo de uma vez por todas, para que você consiga sim viver de uma forma melhor. Para cada pessoa vai ser uma situação, vai ser uma coisa do passado, tá, pessoal? São energias generalizadas aqui. Mas te garanto que muitos de vocês vão entrar nessa sintonia
do que eu estou dizendo aqui. Bom, deixando o passado para trás, são as cartas que eu tirei, você vai se libertar de coisas que te fazem mal. E você vai viver o agora. Vivendo o agora, vivendo um momento, você vai ter a felicidade que você tanto quer. Por quê? Porque você vai viver sem ficar com a sua vida travada, sem ficar lembrando ou remoendo das coisas que te faziam mal. E com isso vem os novos inícios, novas oportunidades, vem os novos momentos, você vai melhorar a sua visão, você vai ter mais clareza para as coisas, e isso vai te trazer o quê? O triunfo, vai te trazer as soluções do problema, vai te trazer as oportunidades, vai te trazer o seu lado angelical, vai trazer para você o seu lado razão. E com isso as coisas tendem a melhorar. Você viu como só depende de você para melhorar a sua situação? É isso que eu estou te falando. Então o que que acontece? À medida que você fizer o que eu estou te aconselhando, você vai conseguir trazer a mudança tão necessária para a sua vida. E com isso vem amor, vem estabilidade, vem tudo junto. Porque tudo para acontecer na sua vida depende da resolução do seu passado. Você resolvendo o seu passado, você começa a colher as coisas boas do futuro. Ou seja, os seus mentores estão dizendo para você que tem início de estabilidade para você, início de um relacionamento seguro, ou até mesmo reinício do relacionamento com a pessoa que você quer. Mas para isso tem que tirar crenças limitantes que estão impossibilitando você de conseguir seus objetivos, tá? E aqui pede mais conexão com a espiritualidade para que você possa ter sim seus objetivos alcançados. Bom, se você trabalhar duro e se dedicar, você vai colher o que você tanto quer. Você vai conseguir superar os obstáculos, porque a espiritualidade vai estar com você, trazendo para você tudo aquilo que é seu por direito. Pede apenas para você acreditar em você. Não duvide da espiritualidade. Tire toda a mágoa do seu coração para você ter estabilidade, para você não ficar andando num caminho de espinho, no caminho de obstáculos, tá? Aqui é muito claro o que eles estão pedindo para você. A espiritualidade pede para você mudar a forma que você está levando a sua vida, mudar, parar de criticar os outros, parar de colocar a culpa dos seus problemas nos outros. Desculpa, gente, mas eu tenho que falar. Você era para estar muito bem, muito bem, muito bem. Mas parece que você do nada surta, você muda às vezes, entendeu? Isso é um problema que está em você. Se você está sem esperança, se você está desanimado ou desanimada, eu, Igor Silva, através da espiritualidade, garanto para você que você vai dar a volta por cima, tá? Me mande uma mensagem no WhatsApp, eu vou te passar um banho de boldo aí para você modificar essa energia e para que você possa abrir seus caminhos, entendeu? Sair dessa angústia, sair desse marasmo. Tá se achando a pior pessoa do mundo, você é tão bonita ou tão bonito, então tá na hora de você viver, tá bom, gente? Claro que não falou o que você de repente queria ouvir, mas é uma mensagem que vai ajudar muita gente. Já teve muitos casos aqui de pessoas que iam se suicidar e através aqui do canal estão bem hoje, estão com as suas famílias. Isso para mim que é o mais gratificante, tá bom? E terminamos com a carta do mundo. Essa carta do mundo é uma carta boa, é uma carta ótima para terminar um jogo. Por quê? O que que fala? É falado aqui que se você seguir o que eu te orientei, o que eu pedi para você fazer, eu garanto para você que a sua história muda. Eu garanto para você que você vai conseguir os seus objetivos de uma forma melhor. Eu garanto que você vai sair dessa energia que te deixa mal, essa energia que está fazendo com que você se sinta a pior pessoa do mundo. E você não é a pessoa, você não é a pior pessoa do mundo, tá? Você é uma pessoa que nasceu para ter sucesso,
para realizar os seus sonhos e para viver momentos felizes. E eu te garanto, através da espiritualidade, se você se conectar com seus guias, se você tomar esse banho de boldo, se você resolver viver, resolver mudar, eu te garanto que a espiritualidade vai trazer novas oportunidades para você. Olha que eu sei que eu falo, tá, gente? Canal Enigma do Oriente, essa foi a opção da Cor Rosa, uma opção diferente, nunca tinha feito uma tiragem assim forte assim, dessa maneira, tá? Mas tudo tem um porquê. Bom, a energia da Mãe Oxum. Coloque nos comentários os seus desejos, as suas afirmações, para que a Mãe Oxum traga para você tudo que é seu por direito, tá? Eu acredito, confio e entrego tudo que é meu aos guias da Mãe Oxum. Na verdade, eles estão comigo sempre. Bom, se não combinou com a sua realidade, assista um dos outros três montinhos, tá? Participe da nossa promoção com a sua energia. O nosso WhatsApp é esse que está na tela aí, tá? E a promoção é o seguinte: são cinco perguntas, tá? Que são respondidas por gravação de áudio ou até ligação de áudio ou ligação de vídeo, tá? É um valor promocional. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Tem uma promoção que eu falo três palavras, tá, pessoal? Durante os vídeos. Quem junta as três palavras e me manda no WhatsApp, a primeira pessoa que faz isso e é inscrita do canal e compartilha os vídeos e deixa comentários, ganha cinco respostas. É uma forma de ajudar vocês também, tá? Então, a primeira palavra que eu vou falar hoje é luz. Vou falar mais três. A primeira pessoa que mandar as três palavras e for inscrita no canal, tiver deixado comentário, vai ganhar suas cinco respostas. Vamos para a segunda opção, o diamante da cor amarela. Vou beber minha água aqui. Essa primeira tiragem foi energia muito forte, gente. Eu senti uma pessoa com depressão, uma pessoa meio que querendo desistir da vida. E isso não pode, né, gente? A vida é bela. Orar Iê Iê, minha mãe, Oxum. Pessoal, opção 2 aqui, diamante amarelo. Sua vida em 12 oráculos. Vamos ver aqui qual é a resposta da espiritualidade, qual é a revelação dos seus mentores. Traz a sua energia para cá. Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, ative o sininho para toda vez que um vídeo novo estiver no ar, você seja notificado ou notificada. Lembrando que todos os oráculos são preparados antes de iniciar a tiragem, por isso que eu não fico aqui muito tempo embaralhando. 12 oráculos para você. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vamos lá, pessoal. Sua vida em 12 oráculos. Vamos ver? Quem está gostando do canal, fala para mim de onde você está falando aí, por favor. Fala de onde você está falando. Eu falo do Rio de Janeiro, Niterói, Terra do Sorriso. Vamos ver, pessoal, sua vida em 12 cartas, em 12 oráculos. À medida que for lendo, eu vou e ajeito essas outras aqui, tá? Vamos lá, vamos iniciar aí. Para você que escolheu aqui a opção 2 do diamante da cor amarela, sua vida em 12 cartas. Gente, aqui estão sendo falado para você tomar coragem, tá? Tomar iniciativa de alguma situação aí que você está passando. Toma iniciativa, o momento é esse, demonstra que você tem desejo por essa pessoa e a relação vai fluir, que está dizendo aqui, entendeu?
Aqui pede para você dar o primeiro passo agora para você poder vivenciar essa relação que você está querendo. Aqui já está falando de amor. E aqui fala para você iniciar, dar o primeiro passo, porque senão as coisas não vão andar. Aqui, se você se dedicar, se você iniciar, dar os primeiros passos, eu vejo você conseguindo equilibrar essa situação aí. E muitos que querem reconciliação terão a reconciliação com essas pessoas, tá bom? Só não guarda mágoa, não guarda tristeza. Demonstre o que você quer. Use a sua inteligência, não faça cobrança. E você vai conseguir o objetivo. Por quê? Essa pessoa tem atração por você, assim como você também tem atração por ela, tá? Ou por ele. Aqui fala que você vai conseguir. A energia está muito favorável para você conseguir conquistar essa pessoa na vida amorosa aí. A energia está favorecendo, tá bom? Olha que coisa gostosa. Essa pessoa pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, não importa. Mas o importante é que dá para vocês terem um começo criativo aí. Eu vejo aí que essa pessoa te vigia. Procura saber o que você está fazendo, tá? E vai vir algum tipo de notícia dessa pessoa que vai te deixar muito feliz aí, tá? Eu vejo que você vai sim alcançar o seu objetivo referente a essa pessoa. Essa pessoa é um pouco devagar porque tem medo, tá? Tem medo, é uma pessoa um pouco. Ela tem receios, né, gente? Então ela já sofreu um pouquinho e por isso que ela fica parada pensando, parada ou parada pensando o que é melhor para ela ou para ele. Não é falta de vontade, não é nada disso. É simplesmente medo. O medo é horrível. O medo ele impossibilita a gente de conseguir muitas coisas. Já existe uma paixão por você, tem sentimentos sim, tá? E vejo que a única coisa que atrapalha é porque essa pessoa já sofreu e essa pessoa tem medo disso, de sofrer novamente. Mas eu vejo que a energia está muito favorável para você ficar com essa pessoa. Para quem já teve alguma coisa, e você ter felicidade, você vai ter uma celebração, você vai conseguir o objetivo de ficar com essa pessoa. Para quem está querendo um novo amor aqui é falado para você dar a primeira iniciativa aí. O que que é iniciativa? Se arruma, fica bonito, fica bonita, vai passear que você vai conhecer essa pessoa do nada, tá? Do nada. Uma pessoa que vai se encantar com você de uma maneira muito forte. E vai valer muito a pena, porque essa pessoa também está com o coração vazio no momento, passou por uma desilusão aí, e ao te ver, ao te encontrar, essa pessoa vai se encantar. Muitos de vocês vão conhecer essa pessoa em algum lugar comum. Pode ser academia, pode ser na praia andando, na praça, adapte sua situação. Você vai fazer alguma coisa onde tem. Uma coisa onde você vai com frequência e você vai acabar conhecendo esse ser humaninho lá e vai valer a pena. Eu vejo aqui que sua vida amorosa vai passar por um momento de realizações, felicidade, vai passar por um momento aí de felicidade total na vida amorosa. Por isso que eu falo, se é um amor antigo, um amor velho, um amor novo, não importa, gente. Você vai vivenciar essa história. Vamos dar continuidade aqui, como eu falei. Gostei dali, gente. A minha opção é vermelha hoje. Tamo junto aí na tiragem. Então, o momento está muito favorável para você resolver a sua vida amorosa, tá? Isso que está sendo falado. E dando continuidade. Desculpa, pessoal. E dando continuidade, o que que acontece? Aqui é falado, o momento é de você ter felicidade, o momento é de você conseguir seus objetivos. De novo, fala que o momento está muito favorável. Você está de bem com você mesmo, você está se achando bonito ou bonita. Você tá aí numa vibração maravilhosa e você já sente que você vai conhecer alguém ou você já sente que você vai estar com a pessoa que você gosta, tá? Você está muito confiante e isso é muito legal. Por isso que eu vejo aqui uma movimentação favorável para você. Aonde você vai se movimentar, você vai conversar com essa pessoa, vocês vão ter um momento de conversa. E essa conversa que vai haver, essa comunicação, a pessoa vai tentar fazer você sentir ciúmes, para ver como você vai se portar, entendeu?
a pessoa vai começar a te analisar, porque essa pessoa tem o intuito de ter um relacionamento com você, entendeu? Pode ser alguém que você está conhecendo, alguém que você vai conhecer, não importa, entendeu? Mas aqui você vai resolver sua vida amorosa e vejo sim você vivenciando uma relação, tá? Para algumas pessoas que se envolvem num triângulo amoroso aí, vou falar que não é amigo meu, é delícia. Para você que está no triângulo amoroso, preste atenção. Essa pessoa, ela tende a decidir por você, está dizendo aqui, tá? Mas esse triângulo amoroso não termina, ele se mantém ainda um pouquinho, tá? Porque essa pessoa gosta muito de você, mas ela tem algum tipo de vantagem do outro lado também. Mas aqui vocês vão ter uma conversa e esse triângulo continua, tá? Se você souber esperar, de repente, futuramente você vai ter essa pessoa. Mas se não souber esperar, não se iluda que não vai acabar tão cedo esse triângulo amoroso. Para você que não é triângulo, não é nada, pode se preparar que você vai entrar no relacionamento, tá bom? Esse novo amor que está chegando para você, você vai conhecer através de amigos comuns também, tá? Tem essa possibilidade para algumas pessoas, mas o mais legal é que você vai sim comemorar esse relacionamento. Tem gente aqui que vai conhecer alguém numa festa, tá? Gente, por que que eu falo vários caminhos? Porque, como são várias energias, à medida que você vai prolongando a leitura, vai aparecendo outras opções. Mas o importante é que a sua vida amorosa vai andar. Então, preste atenção, aproveita esse momento, mas que vem relacionamento sério para você, vem, tá? Você soube esperar, alguns souberam esperar, outros não, né? Outros ali não conseguem esperar nada. Mas enfim, chegou o seu momento, aproveita, dê valor à pessoa que você vai conseguir aí, ou você vai, ou a pessoa que vai regressar para sua vida, que seja, valorize o ser humano para você depois não ficar só novamente, porque aqui tem gente que quando conquista a pessoa, esquece de tudo. Muitos de vocês vão iniciar uma amizade com essa pessoa e dessa amizade vai surgir um amor maravilhoso. Por quê? Porque vocês têm relacionamento sim de outras vidas. Isso vai fazer total diferença. Para algumas pessoas, essa pessoa pode estar saindo de um casamento, pode iniciar um triângulo amoroso com você para depois largar o casamento ou o namoro. Então tome cuidado, analise a situação, tá? Mas o mais importante é que sua vida amorosa vai andar e só depende de você para que ela possa dar certo, tá bom, gente? E para quem quer a reconciliação que eu falei, a pessoa que virou as costas, falou que não voltava, vai bater na sua porta. Isso aqui, gente, não demora não, tá? Isso aqui está sendo falado e que vai ser com rapidez. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor. Quem tá gostando? Quem tá gostando, deixa o like. Chuva de like. Coloca o seu like aí, vai. Dá um like, se inscreva no canal. Participe da nossa promoção, onde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776, tá bom? Pessoal, são cinco perguntas que são respondidas por gravação de áudio ou ligação de áudio, tá bom? Só com a sua energia, o acerto é 90%, não vou nem falar 100%, 90% é o acerto, a margem de acerto. Tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Deixa eu beber minha água aqui, só um minutinho. Quero lembrar vocês também, quem juntar três palavras que eu falo durante o vídeo todo, tá? Vai ganhar cinco respostas. Você tem que ver o vídeo, falar para mim, a primeira pessoa que mandar no WhatsApp as três palavras em sequência, tá? Vai ganhar cinco respostas. A segunda palavra eu vou falar agora. Vento. Já falei uma, daqui a pouco eu falo outra e vamos que vamos. Canal Enigma do Oriente. Agora é a opção vermelha, a opção que eu escolhi. Energia da mesa da Mãe Oxum. Coloque seus pedidos para a Mãe Oxum com fé, tá? Que você vai conseguir seus objetivos.
E vamos aqui agora para o diamante da cor vermelha. Lembrando para os faladores de plantão que todos os oráculos são preparados antes de iniciar a nossa tiragem, tá bom? Salve minha mãe Oxum. Eu adoro esse oráculo aqui. E essa é a opção que eu também escolhi. Sua vida, tá? Sua vida em 12 cartas. Tá? Vamos ver o que os mentores vão trazer para você em 12 oráculos. Os oráculos vão te responder aqui, gente. Vamos ver o que os oráculos vão te responder. Canal Enigma do Oriente. Deixa eu tirar isso daqui, fica bonitinho ainda. Enigma do Oriente. Vamos ver, os oráculos respondem para você. De qual cidade você está falando aí? Eu quero saber qual cidade eu vou visitar. Qual cidade eu vou visitar? Vamos lá. Vamos lá, gente. Os oráculos te respondem. Quero mandar alô para Isis Policarpo. Minha grande amiga Isis Policarpo. Quero mandar alô para minha amiga Keisa Renata. Cíntia Beatriz. Canal Enigma do Oriente. Então, pessoal. Sua vida em 12 oráculos, os oráculos te respondem. Essa opção também é do Igor Silva, vamos lá? Bom, vamos iniciamos com a carta da justiça. O que que a carta da justiça nos remete? O que que o oráculo da justiça fala pra gente, gente? Razão, equilíbrio. O que quer dizer isso, gente? Relacionamento kármico nos seus caminhos aí. Pessoal, chegou o momento de você tomar uma decisão, tá? Com ética, com lógica, para você poder seguir a sua vida. O que que é falado aqui? A carta da justiça fala para gente, chegou o momento da gente se equilibrar para nossa vida dar um destrave total. A carta do imperador também fala de destrave, fala também de equilíbrio, fala que a gente tem que chamar para a gente a nossa responsabilidade. A gente tem que saber da nossa importância na nossa vida. Ou seja, tudo para acontecer nos nossos caminhos depende da gente, gente. Nós damos aqui. Sinceramente, vamos lá. Quem saiu nessa opção aqui são pessoas líderes, são pessoas determinadas, são pessoas fortes, são pessoas que não precisam se humilhar para ninguém. Então, nós somos o mundo. Então, nós podemos sim, tá? Escolher as nossas opções e determinar tudo aquilo que a gente quer. É isso que está sendo falado. E para você que escolheu essa opção aqui, 3, o diamante da cor vermelha, que eu também escolhi, fala que nós vamos ter o poder de decidir o que é melhor para a gente, tá? Justiça será feita nos nossos caminhos. E falo para você que a partir de agora, nós estamos preparados para viver uma grande paixão. Para viver um grande amor e superar de uma vez por todas as dificuldades da nossa vida amorosa. Por quê? Pessoas que escolheram esse montinho sofreram muito na vida amorosa também, tá? Ou sofrem por estarem na solidão, ou sofrem por não ter ninguém digno ao seu lado. Mas como a espiritualidade está dizendo aqui, chegou o nosso momento de ter felicidade e está chegando um amor verdadeiro para compartilhar a vida ao nosso lado. Só que como tudo não pode ser fácil demais, nós vamos ter que fazer uma escolha, tá? Então o que que acontece? Você vai ter que fazer uma escolha, você vai ter que tomar uma decisão para você poder vivenciar esse relacionamento que você tanto quer. O que que fala? Tem gente aqui que está afastado da pessoa que gosta. Tem gente que quer alguém novo, porém não esquece a pessoa do passado, tá? Ou seja, você está entrando num conflito com você mesmo, tá? Então, por isso que pede para você buscar esse equilíbrio, para você ter a sabedoria de saber o que que você quer. Porque enquanto você ficar em cima do muro, você não vai ter. Por quê?
Se você quer alguém novo, você tem que esquecer a pessoa do passado. Mas você não quer esquecer a pessoa do passado, então não vai aparecer o novo. Então você fica nessa guerra eterna com você. Então, quer dizer, use a sabedoria, se mova com segurança, não fique isolado ou isolada, tá? Porque geralmente essa opção 3 aqui está muito isolada do mundo, e realmente isolado do mundo nada acontece, tá? Então chegou o momento de você olhar para você e dar o primeiro passo. O que eu posso garantir é o seguinte: você vai viver sim o relacionamento que você quer. O seu coração vai ter amor, não adianta. Esse coração é muito grande, é muito bonito para ficar só, entendeu? Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que têm muito amor para dar. E vem sim a pessoa merecedora de ter esse amor, de ter você ao lado. Nossa, muito bom isso, né, gente? Eu realmente escolhi essa opção, tá? Então, o que é falado aqui, gente? Vocês vão conseguir sim o grande amor. Você estava à espera do amor e ele vai chegar para trazer felicidade. Você vai receber notícia de alguém do seu passado que não te esquece, uma pessoa que é orgulhosa, orgulhoso, não te esquece. E essa pessoa vai tentar se aproximar de você. Por quê? Como eu falei. Porque você está preparado para conhecer uma pessoa maravilhosa e essa pessoa vai vir atrás de você. Aí eu vou falar que nem minha cliente. Sai, Satanás! Agora. Mas é isso, pessoal. Falando sério, essa pessoa lembra muito dos momentos de vocês. Essa pessoa tinha você como uma base, né? E agora essa pessoa pensa já em te procurar, tá bom? Agora que você está preparado para o novo. O louco, o que é que o louco fala pra gente, gente? Para você se libertar de todas as energias ruins, para você viver o hoje, não fique isolado ou isolada. Viva, saia, vai passear, vai dar a sua volta, vai se aventurar, viva o agora. Pessoal, só se vive uma vez e passa muito rápido, tá, gente? Então, o que é falado aqui? Viva o momento. Vem aí uma oportunidade para você ficar com alguém. Alguém vem aí ofertando amor para você. Alguém vem se comunicando. Alguém vem demonstrando sentimentos. Alguém vai tentar te seduzir aí. E eu falo para você, vai ter momentos aí apaixonados, momentos gostosos entre você e uma outra pessoa aí. Ou seja, se joga, viva, viva. Ah, Igor, mas eu quero a pessoa do passado. Tá, mas espera vivendo, né, isso? Pra que vai esperar no canto, isolado? O que que é melhor? Esperar beijando ou esperar sentadinho lá, sem nada acontecer? Vai vivendo. A pessoa não parou de viver, por que você vai parar de viver? Então, esse é o recado que os seus mentores estão te dando, tá, gente? Aqui, tenha coragem de viver, tenha coragem. Seja determinado, seja determinada, tenha coragem de viver, viva o momento. Planeje sim o futuro, mas não deixe de viver o momento, tá, gente? Não fique estacionado, não fique a sua vida parada por ninguém, porque a outra pessoa não parou de viver. Mas você vai se apaixonar por alguém aí logo, logo, tá bom? Por isso que eu falo, viva! Alguém vem te desejando muito, alguém vai demonstrar muito desejo por você. Vejo encontro no caminho de vocês e a carta do diabo. Você fazendo muita besteirinha junto com essa pessoa aí. Então tá maravilhoso. Então esse é o momento é de você viver, se jogar e pronto. Essas foram as 12 revelações. Eita, Lelê, acabou aqui o jogo, acabou aqui, eu já vou pra praia. Eu vou me jogar. Canal Enigma do Oriente, pessoal. Gostei da opção sim, de verdade. Essa foi a opção do diamante vermelho, tá? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, gente? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Pessoal, eu brinco um pouquinho para descontrair, porque a energia é muito forte, tá? Mas realmente o que foi falado aqui é para você viver o agora,
Você vai poder escolher o que você quer, tá bom? Daqui a pouco eu falo a terceira palavra premiada. Pessoal, durante o vídeo eu falo três palavras premiadas. A primeira pessoa que me mandar as três palavras premiadas, tá? Vai ganhar cinco respostas, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Compartilhe o vídeo, se inscreva, deixe o seu like, Exu. Se compartilha aí, não custa nada você se inscrever no canal. Opção 4, o diamante da cor azul. 12 oráculos vão te responder tudinho da sua vida. Tá gostando? Canal Enigma do Oriente, energia da mesa e da mãe Oxum. Coloque o seu nome, coloque o nome da pessoa que você gosta. Coloque os seus pedidos para que a mãe Oxum abençoe você. Eu acredito na espiritualidade. Você acredita? Fala para mim. Ora iê iê, minha mãe Oxum. Quero mandar alô pro meu amigo Rafael. Pai Rafael, lá de Presidente Prudente. E pro Will também. São pessoas boas. Pessoas que eu gosto, pessoas do bem, tá? Quem conheceu o Rafael, do Presidente Prudente aí, pai Rafael, e ele me ligar, falar o seu nome, você vai ganhar cinco respostas, hein? Presidente Prudente, pai Rafael. Canal Enigma do Oriente, gente. Compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho. E vamos ver aqui, ó, a opção número 4, diamante da cor azul. 5, 10. Eita, peraí, faltou duas cartas. Tirei 10 cartas, hein? Tô doido, hein? Vamos embaralhar aqui e vamos tirar mais duas cartinhas. São 12 revelações do oráculo, não 10. Quem tá gostando do canal? Quem está gostando do canal? Deixa eu beber minha água aqui. Vamos lá, pessoal. Para você que escolheu a opção 4 aqui, diamante da cor azul, qual é a revelação dos oráculos para você? O que o oráculo te responde? Bom, pessoas que escolheram esse montinho, simplesmente vocês estão no caminho certo para conseguir o que você mais deseja na sua vida. Aqui você vai conquistar o que você mais deseja. Nos seus caminhos tem triunfo e vitória. Vem notícias favoráveis aí em curto prazo de tempo. Notícias favoráveis rápidas chegando. Vocês tiveram algum tipo de perda, né? Vocês perderam alguma coisa, tomaram algum prejuízo, e vem notícias rápidas aí, aonde você vai ter uma vitória muito, muito forte aqui. Veio aqui na minha mente agora, falaram para mim, sobre justiça, tá? Muitas pessoas que escolheram esse montinho vão ter vitórias na justiça aí. Logo, logo, tá? Alguma coisa da justiça que você está esperando, você vai receber agora em pouco tempo. Mensagem chegando para você muito rápido. Deixa nos comentários aí. Eu vejo você iniciando aí seus projetos, você tendo boas notícias em pouco tempo em relação à justiça, tá bom? Pessoas que escolheram esse montinho aqui vão iniciar uma nova etapa na vida, aonde você vai reescrever a sua história. Eu vejo você conseguindo, de uma vez por todas, iniciar a sua vida na área amorosa e na área financeira também, tá? Aonde eu vejo você conseguindo conquistar. Tem pessoas que escolheram esse montinho, são pessoas, gente, muito determinada ou determinado a ficar rico ou rica, né? E aqui fala que a vida amorosa é importante, sim, só que vocês aqui se preferem uma estabilidade financeira. Coloque nos comentários aí, achei bem interessante isso. E aqui tem cartas de muita, mas muita velocidade, que as coisas vão acontecer para vocês de uma hora para outra, tá? Tem mudanças chegando aí, de estado, de país ou de cidade, não importa, mas mudanças positivas. Pessoas que querem escolher esse montinho, escolheram esse diamante azul, são pessoas que vão mudar de cidade ou até de país, tá? Tem mudança de casa. O importante é que você vai iniciar uma nova etapa, como se você fosse iniciar uma nova vida depois de determinada situação.
Aqui fala que você é uma pessoa boa, você é uma pessoa que hoje você está mais espiritualizada, você está. Eu falo no feminino, mas é. Eu falo da pessoa, não falo do sexo, tá, pessoal? Fala que você está mais espiritualizado. Vejo você conhecendo mais pessoas, se comunicando mais, revivendo, você vivendo, você renascendo realmente, como eu acabei de falar, e você conversando uma coisa muito importante com alguém, e depois disso você equilibrando a sua vida. E você decidindo realmente deixar o passado para trás e vivenciar a sua vida. Aqui, gente, são pessoas que estão entrando no lado mais racional, cuidando mais de si. E com isso conseguindo os objetivos. Porque eu vejo aqui que você sofreu muito, muita dificuldade, sua vida passou por certas situações de conflito, mas agora chegou o momento de você colher, tá? Você colhendo tudo que é seu por direito. Muitos de vocês aqui vão vivenciar uma nova etapa, como se você estivesse renascendo, gente. A espiritualidade pegou você, abraçou, colocou no colo e está trazendo para você as suas vitórias. Você estava com os olhos vendados para o mundo, para a vida. Hoje não. Hoje você é uma pessoa que planeja tudo o que vai acontecer nos seus caminhos. E, como foi falado, você está no caminho certo para conseguir os seus objetivos. E eu realmente vou falar para você a terceira palavra premiada nesse exato momento é determinação. Gratidão a todos vocês. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.